Só, bom dia. Diretamente aqui hoje do Lago das Rosas, em Goiânia, do lado da Avenida Anhanguera. Mostrando um pouquinho do Lago das Rosas para vocês aí também. Dá uma caminhada aí. Pessoal, vou finalizar o vídeo daqui mesmo aqui. Quem gostou do vídeo aí, deixa um like pra nós. Se puder inscrever no canal, escreve. Positivo? Lago das Rosas aqui, ó. Aqui dentro também tem um zoológico de Goiânia. Fica aqui nessa região aqui, ó. Beleza? Se puder, visita aí. Deixa um like lá, pessoal. Tamo junto.